Olá para você. O meu nome é Daniel. Meu sobrenome é Paixão e me apresento com um cordel. Nascido em uma comunidade, sou um jovem ativista buscando combater as desigualdades, promovendo impacto nas vidas. Eu carrego comigo uma essência que enche meu peito e faz meus olhos brilhar. É que nas favelas nascem muitas potências que buscam realizar o tal do revolucionar. Mas agora eu te pergunto, quais potências você observa dentro das favelas? Você acredita que as periferias são referência de tecnologia e inovação aberta? Minha gente, eu tenho um questionamento que me deixa refletindo. Será que esses centros tecnológicos dialogam com as periferias? Será que geram inclusão com esses povos? Quer dizer, será que o avanço da tecnologia converge com a transformação das periferias? Um dia, eu fui convidado para palestrar para moradores de rua, aqui numa ONG, no estado de Pernambuco, onde eu moro. E eu fiz uma pergunta para eles. Minha gente, o que para vocês é tecnologia? Para eles era algo difícil, era algo que não estava tão perto, que não dialogava com suas realidades. Eles entendiam que a tecnologia não fazia parte das vidas deles. E eu falava, minha gente, vocês desenvolvem tecnologia. O lugar que vocês estão são grandes polos tecnológicos. E aí eu compartilhei com eles um aprendizado. Nós temos uma grande tecnologia que ninguém, mas ninguém, tira de mim ou de você que nasce em vulnerabilidade. É a tecnologia periférica. Quer dizer, vamos chamar agora de tecnoperiferia. Então eles perguntaram, mas oxi, que danado é esse, Daniel Paixão? O que é tecnoperiferia? E eu contei. Tecnoperiferia é todo o processo de desenvolvimento do conhecimento, da informação, dos produtos, serviços e soluções baseadas na sobrevivência de pessoas que são e vivem nas periferias. É a união do conceito de tecnologia com a periferia. Então eu abri as mentes deles e eles começaram a trazer o que para eles era tecnologia. E eles começaram a contar: Daniel, então para mim, tecnologia é quando eu estou na rua, chove, não tenho onde dormir, eu pego os objetos no lixo e construo meu barraco, meu pirraia. É quando não tenho o que comer, eu pego uma garrafa, encho com água, vou lavar uns carros para ganhar um trocado, meu pirraia. Quando minha filha tá sem um leite, eu saio de casa e vou pedir dinheiro na rua para eu conseguir ajudá-la. Quando as gotas caem do teto da minha casa, rapidamente eu crio uma solução. Eu pego um balde, coloco embaixo daquela goteira, encho e passo a reutilizar aquela água. Quando, por exemplo, Daniel, a minha sandália tora, eu vou lá, coloco um prego e passo a utilizar daquele jeito, né? Fico naquele estilo de 1000 graus. Os olhos deles brilhavam, o meu também. Eu sabia que eles tinham entendido sobre o que é a tecnologia da sobrevivência. Um dia, a comunidade que eu nasci e me criei, chamada Comunidade Jacaré, num bairro de Maraguapeão, Paulista, Pernambuco, apareceu mais uma vez na televisão. Era de noite, as luzes da favela estavam meio apagadas. Naquele dia, mais um jovem morreu na comunidade. Como a morte gera ibope na mídia, a favela apareceu na televisão. Só que naquela reportagem, eu e minha irmã aparecemos. Naquela época eu tinha 15 anos de idade. E no outro dia, na escola, as pessoas começaram a falar: eu vi Daniel na televisão. Mas o que me machucava era porque eles falavam: eu vi Daniel na televisão com a notícia de morte
na comunidade Jacaré. Mas eu sabia que nós tínhamos grandes potências. Então, conformado com essa realidade vulnerável, eu crio dentro do meu coração dois sonhos. O primeiro, eu vou construir um projeto que transforme as comunidades com a educação e a tecnologia. E o segundo, eu vou me graduar em jornalismo para colocar as boas práticas da periferia na televisão. E um dia, a minha mãe, Patrícia Paixão, que é uma mulher negra, periférica, pobre de recursos financeiros, mas rica de sonhos e de bênçãos, ela olhou para mim e falou: Daniel, um dia eu tive a vontade de transformar as coisas da comunidade, como a água, o calçamento, as questões de saúde, mas eu nunca consegui. Esse sonho eu quero compartilhar com você. Você, Daniel, vai transformar as comunidades de Pernambuco. Eu acredito em você. Nisso, eu lembro o que Ariano Suassuna, que é um dos maiores escritores brasileiros e pernambucano raiz, fala. O otimista é um tolo. O pessimista, um chato. Eu gosto mesmo é de ser um realista esperançoso. E assim como minha mãe, eu tinha a esperança de gerar a transformação nas comunidades e, claro, iniciando, impactando a minha, a comunidade do Jacaré. E mesmo sendo muito jovem, eu tive a ajuda de pessoas que contribuíram regando esse sonho, como minha família, a escola, a vizinhança da comunidade e coletivos e movimentos sociais como Somar Físio, Observatório Popular de Maraguapeum, meu amigo e mentor Glielson Alves, o Grupo Mulheres do Brasil Núcleo Recife e minha madrinha Roseana Faneco. O sonho e o desejo de revolucionar a comunidade com a tecnologia passou a ser realidade. Então, a gente deu um nome: Fruto de Favela. Naquela época, iniciamos a nossa revolução periférica impactando cerca de 20 crianças através do esporte, levando para correr pelo bairro. E aí, nós fomos crescendo, amadurecendo a nossa iniciativa, criando novas parcerias com o mesmo objetivo: promover um impacto social na periferia com a tecnologia. Então passamos a promover intervenções tecnológicas, educacionais, pedagógicas, climáticas, sempre focando em desenvolver as tecnoperiferias. Passamos a montar um time potente de diversas comunidades, raças, gêneros e orientações sexuais. Como resultado, hoje somos mais de 13 jovens líderes e co-líderes, como Débora, Cauã, Jéssica, Felipe, Vinícius, Bruno, Júlia, Xi, Elizabeth, Dodô, Gabi e Juliana, todos com o mesmo objetivo: gerar grandes revoluções periféricas. Juntos e juntas, ao todo, já impactamos mais de 6 mil vidas diretamente, mais de 19 mil vidas indiretas, de mais de 15 comunidades e 3 municípios. E sim, conseguimos provar no estado de Pernambuco que, mesmo que as favelas vivam em realidades vulneráveis, são grandes polos de tecnologia. E para que a gente possa espalhar esse sonho e impactar mais vidas faveladas, eu, agora, aos meus 21 anos, junto com o meu grande time, criamos um novo sonho coletivamente. É que um dia eu estava na comunidade dialogando com Diógenes Cauã, que é minha primeira criança impactada e hoje é uma das jovens lideranças do Fruto e Favela, e nós sonhamos juntos. Será que a gente poderia construir para as comunidades um centro de tecnologia periférica chamada Tecnoperiferia? Compartilhei com meu time
E dentro do ProLíder, que é um programa de formação de lideranças brasileiras, estruturamos esse sonho junto com Israel Félix, Natália, Andréa e passou a ganhar cara, eixos, cor e pilares. A nossa Tecnoperiferia é um centro que desenvolve soluções tecnológicas disruptivas e originárias para buscar mitigar os problemas estruturais das comunidades que encontram-se em vulnerabilidade socioambiental e digital no estado de Pernambuco e no Nordeste brasileiro. Aí você me pergunta, mas Daniel, como eu posso contribuir com a Tecnoperiferia, com a ONG Fruto de Favela, criada por vocês? Então eu compartilho com vocês três grandes atos. O primeiro, conheçam os jovens das periferias. Segundo, acolha. Terceiro, invista. Nunca, depois de assistir esse vídeo, nunca mais olhe para vidas periféricas e trate como seu ninguém. Talvez é esse jovem que pode realizar a transformação do Estado, mas você não sabe. Olhe para as pessoas periféricas e entendam que elas possuem a capacidade de promover intervenções tecnológicas, de transformar as vidas, de modificar as realidades, de criar soluções para romper as barreiras da desigualdade dentro do território. Ei, se abram, desmistifiquem suas visões e entendam que nas periferias de Pernambuco, do Nordeste e do Brasil, existem jovens competentes como eu que podem utilizar a tecnologia para gerar impacto nas vidas. E se você é criança, adolescente, jovem, adulto ou ancião, lembrem que também são potentes. Sonhem e tenham determinação. Não olhe para o obstáculo à frente, foque sempre na missão. Seja luz por onde for e façamos juntos uma revolução.